Felipe, aproveitando o gancho dos Estados Unidos, você fez alguns testes de indie? Tem alguma possibilidade nesse sentido? Como que tá isso pra você hoje? Existiu sim esse teste. Eu tive uma ocasião no ano passado que eu testei pela Penske. E a equipe ficou super impressionada. Agora, a questão é que eu fiz uma aposta, né? Eu acho que desde que eu saí da Fórmula 1, eu enxerguei o lado das corridas de endurance como um novo desafio para mim. E eu apostei todas as minhas fichas nisso. Você tem tido sucesso nesse Exatamente. Já foram dois campeonatos, duas 24 horas de Daytona e por aí vai. Então, de fato, eu preparei o terreno para isso. E não foi à toa que a Porsche veio me oferecer esse contrato, né? E meu contrato é com a Porsche. A Penske, ela entra nessa colaboração, mas ela presta um serviço de pista. Mas, de novo, não é à toa... Você é piloto da marca, não da equipe. Exato, eu sou o piloto da equipe. Primeiro contrato Porsche, mas é a Porsche Penske Motorsport que presta o serviço de pista. Mas, de novo, deixei uma boa impressão nesse treino. E não descarta a Fórmula Indy, né, num futuro breve. Mas, no momento, eu posso falar que eu tô muito contente no IMSA. Adoro os carros de Endurance. Ainda quero emplacar uma 24 horas de Le Mans. É a única que falta no currículo dessas provas longas. Então, meu objetivo no momento é esse. O público brasileiro, ele é viúva em alguns assuntos. Uhum. E um deles é Felipe Nasser na Fórmula 1. Eu não sou viúva em nenhum. Mas o Felipe Nasser eu sou. Mas eu não quero falar de Fórmula 1 com você. Eu quero pegar isso que você está falando. Cara, eu acho que esse crescimento do WEC muda um pouco o jogo também na Fórmula 1. Porque vamos olhar esse grid. Esse grid está cheio de ex-Fórmula 1. Sim. Em diferentes níveis da mais carreira. Mais montadoras que a Fórmula 1. É, mais bem mais. Mas assim, você tem, por exemplo, o Button. Campeão mundial de Fórmula 1. Aqui. Você, Verne, caras promissores na Fórmula 1. Que não tiveram uma vida longa na Fórmula 1, pá, ele foi pro Fórmula E campeão, Boemi, você vai pros Estados Unidos e brilha. Então, a gente tá falando aí de timings de mudanças diferentes. Com certeza. Mas que surge uma oportunidade que não é um prêmio de consolação. É uma oportunidade, cara. Demais. Todo mundo ser profissional, ser pago, viver esse tipo de... Então, eu queria que você fizesse essa reflexão pro nosso público desse novo caminho. Seja para um cara já consagrado, seja para o cara que não chega, seja para o cara que chega, mas de repente não pinta um negócio legal. Sem dúvida. Bom, primeiro que a gente tem que considerar um piloto profissional hoje, para você ser um piloto estabelecido, além, né, do trabalho duro, do talento, né, tem um time para as coisas darem certo. Quando surgiu essa proposta da Porsche Penske Motorsport, eu falei, é uma oportunidade única, cara. A me atrelar uma montadora sólida, que está envolvida no automobilismo há anos, é uma marca lendária, e fora isso, tem a Penske também na história, como é que eu deixaria isso passar? É. E sempre existem outras oportunidades em outras categorias. Mas eu enxerguei isso como uma oportunidade de colocar meu nome na história. Né? E até então, como falei e repito, né? Eu sou um fãzaço das corridas de endurance porque eu acho que elas são muito mais difíceis do que as provas sprints de Fórmula 1, de Fórmula 2. É uma prova que, se o piloto não tem condições de ter uma leitura e adaptação pelas condições que vão mudando constantemente... Sem contar os carros, que está dividindo a pista com outros carros, outras categorias, velocidades diferentes. Dividir carro com outro piloto. Exato, dividir o carro com outro piloto, que para mim foi uma adaptação no começo, que os carros de monoposto, você só pensa em você, o teu setup, o teu carro, o jeito que você quer, o ajuste do carro, mais asa, menos asa. Enfim, é uma coisa bem moldada para um piloto. Né? Tá conseguindo ser menos egoísta. Então... Então teve essa fase de adaptação, mas eu de cara eu falei, é isso que eu quero, e mergulhei a fundo dentro disso. Né? Então eu acho que quando veio a oferta, a Porsche foi bem clara, ela falou, a gente está te oferecendo isso porque você é um piloto que a gente precisa da sua experiência para montar esse projeto, e eu nunca tinha participado de um projeto que começasse do primeiro dia. Foi o primeiro piloto a ser contratado nesse projeto do 963. Então eu vi esse carro nascer. Eu fui o primeiro a levar o carro para a pista, dei os primeiros feedbacks do carro.
Então, fiz parte desse desenvolvimento, tanto é que eu deixei 2022, eu fiz algumas provas. Eu venci uma prova de GT, que foi a 24 horas de Daytona, num carro de GT que eu nunca tinha pilotado. Mas, paralelo a isso, eu deixei o ano de 2022 correndo só desenvolvendo o 963. Então, para mim, foi uma oportunidade única, profissional, bem pago para fazer isso. E com duas marcas, Porsche e Penske, né, numa colaboração que acontece quantas vezes na história? Sim. Né, se eu olhasse para trás e falasse, putz, se tivesse continuado na Cadillac, né, eu ia falar, como é que eu deixei isso passar, né? Eu preferia tentar e fazer o negócio dar certo, e por isso que eu tô aqui hoje. Mas eu citei essa coisa das viúvas, para você, quando fez essa mudança, ela foi uma mudança que começou já te preenchendo automaticamente, ou teve um luto? Quando você sai da Europa e vai para os Estados Unidos, teve um luto? Não, de jeito algum, foi muito natural e... Eu estava muito certo do que eu queria. E eu falei, cara, o mundo de Fórmula 1 é complicado. Até você provar o teu valor e ter todos esses fatores políticos, econômicos que se juntam e te dão uma oportunidade concreta, é muito difícil. Né? É muito difícil. E como tudo aconteceu após a saída da Fórmula 1, quando eu recebi a notícia bem tardia que eu não continuaria no grid, eu falei, bom, agora eu tenho tempo para pensar o que, que o Felipe quer. E eu tive ali praticamente uns 6 meses antes de... Eu fiquei 6 meses sem andar no carro de corrida. E tive oferta de outras coisas, Fórmula Indy, Fórmula E e tal, mas eu falei, cara, eu não preciso me aventurar. Eu quero entrar em um lugar sólido, em que eu quero vencer campeonatos, vencer provas todo final de semana. E foi isso que eu tomei um tempo para poder escolher bem isso no mercado. Foi quando veio a oportunidade de pilotar pela Action Express, que era uma equipe vinculada à Cadillac. E de cara, eu sentei no carro e falei, é aqui. Eu tive aquela... Você senta no carro a primeira vez, um protótipo, eu falei, cara, é exatamente isso que eu quero. Um carro que eu não tinha domínio, mas ao mesmo tempo eu sabia que esse desafio para mim era necessário. E botar tudo em prova num bom sentido. É aqui que eu quero estar, é um carro que tem condições, é uma equipe que tem condições. E ganhei o campeonato logo no primeiro ano, sem conhecer nenhuma pista além de Daytona. Então, é isso. Eu acho que não ficou zero mágoas da época da Fórmula 1. Pelo contrário, eu acho que eu cumpri aquilo que tinha combinado, eu fiz. Eu consegui mostrar em condições adversas por que eu estava ali. Mas é aquilo que eu falei. A vida de um piloto profissional, você tem que enxergar essas oportunidades que aparecem. Né? E quando veio essa chamada da Porsche, é uma marca, de novo, né? Muito consolidada, que eu tinha certeza que eles iam entrar a fundo nesse projeto. E aqui estamos hoje falando desse bom momento que a gente está vivendo. Em que mês, você lembra, você recebeu a notícia que você não continuaria na Fórmula 1? Você falou que foi bem tardia, né? Foi logo, eu acho que foi logo depois do GP Brasil. Eu tinha marcado aqueles 2 pontos naquela corrida debaixo de chuva. E a equipe conseguiu entrar nos 10 primeiros colocados como construtores, né? Então teve uma premiação acima de $50 milhões para a equipe Sauber na época. E eu acho que em 2 semanas eles me avisaram que eu não estaria mais na equipe. Então ficou muito tardio de fazer qualquer decisão e falar, eu preciso correr aqui. Porque as equipes já estavam praticamente fechadas para o ano seguinte.